Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. São 6:30 da manhã de um dia chuvoso. Acabei de acordar. E estou numa plantação de açaí. Toda vez que eu vejo uma plantação perfilada assim, eu só imagino olhando lá no final e o Scorpion saindo de lá para lançar aquela corrente. Molecada dos anos 90, entendedores entenderão. Eu estou numa plantação de... Vou pegar um maduro aqui quando eu chegar. De açaí. O açaí é provavelmente a palmeira de uso comercial mais famosa na Amazônia e de várias partes do Brasil, na verdade. O seu uso comercial, o seu consumo é conhecido, é muito apreciado. Eu adoro açaí. E... notadamente, o seu papel nutricional sempre se faz presente na cultura amazônica. Só que hoje, só vou mostrar para vocês aqui nesse vídeo, não é o açaí em si. Não é essa coisa maravilhosa para o consumo, não. Mas um uso alternativo e não convencional, que é o café. O café que é feito a partir da semente do açaí. Então se liga aí que nesse videozinho rápido eu vou mostrar para vocês que interessante que é isso. Então, isso aqui é uma plantação, obviamente de açaí. E o amazônida, ou seja, as pessoas que vivem na Amazônia, sempre precisaram se virar o máximo pelas distâncias que eles sempre viveram de grandes centros. Então, você precisa improvisar alimento para criança, você precisa improvisar uma série de coisas que você não tem acesso porque carecem de um processo de industrialização. Então, o açaí, além de se mostrar como uma alternativa maravilhosa de consumo, o que que o povo da floresta fez? Descobriu que a sua semente, após torrada e moída, dava de se fazer um chá, uma espécie de um chá, que é conhecido como café de açaí. E o mais bacana disso tudo, o mais legal disso tudo, aqui é feito o manejo, solta-se essas brácteas aqui, que são perfiladas aqui no chão. Inclusive uma forma de limpar e ajudar até mesmo aí, que isso vire um adubo orgânico. Né? Então, está meio alagado por causa da chuva. Estou sempre muito bem preparado e protegido. Então, descobriu-se esse café. E uma das coisas mais interessantes é que esse café, ele tem um uso medicinal. Se você pesquisar no YouTube ou na internet, inúmeras pessoas atribuem o controle de diabetes, o controle da diabetes ao uso desse café. E isso é muito bacana. E quando falamos em planta alimentícia não convencional, nós estamos falando do uso. O próprio nome fala, é um uso não convencional. O uso convencional do açaí é o seu fruto. E você começa a ter usos não convencionais de outras partes da planta que não são majoritariamente consumidas. Que é o caso do palmito e do café feito a partir da sua semente. Vou mostrar para vocês aqui esse café. Estou indo já para casa. Vou mostrar o café, vou experimentar. E para quem ainda não conhece, mostrar um pouquinho dessa maravilha de uso que é o café do açaí. Comercializado na forma de pacote. Esse aqui é um pacote de 500 gramas. Aí, ó, café do caroço de açaí. É o pessoal que produz, tá? Um produto tipicamente aqui amazônico. E os benefícios aí que são atribuídos, né, à utilização desse café. Thank you.
ele está começando a levantar uma fervurinha. Agora eu vou desligar e deixar esfriar um pouco. Bom, tá aqui fumaçando ainda. Você pode fazer de duas formas. A própria senhora que fabrica, ela deixa decantar. Ou ela também fala que é uma opção coar, né? É, para algumas pessoas, no coador é bem melhor. Algumas pessoas preferem que ele seja coado. E, então, eu vou deixar decantar, até mesmo simular para você, num lugar outdoor, em outra atividade, eu vou deixar dar uma decantada e daqui a pouquinho eu vou experimentar. Fiz uma quantidade mais ou menos até aqui assim, usei uma colher e meia, tá? Ficou bem escurinho. Deixei levantar a fervura, agora vou deixar decantar para experimentar. Bom, já deu uns minutinhos, vou colocar aqui em um copo transparente para vocês poderem ver a textura. Realmente, a maior parte desceu. E o formato dele lembra realmente um chá. Apesar de chamarmos de café, basicamente lembra muito um chá. Olha, o sabor dele, ele lembra muito café feito de caroço de açaí. É muito parecido. Momento piada. Olha, eu não sei o que eu posso comparar. Levemente amargo. Ainda assim, menos amargo que o café tradicional sem açúcar. Realmente se assemelha muito a um chá feito com cascas de alguma coisa, não folhas. Só experimentando mesmo, tá? E a senhora que comercializa, que é a proprietária lá do local, ela disse que conseguiu controlar uma diabetes, que há anos ela tinha que ter um controle muito mais rigoroso, e a partir do momento que ela passou a consumir diariamente, ela toma ao longo do dia, então ela sempre deixa uma garrafa lá e toma ao longo do dia algumas xícaras desse chá, e ela disse que teve uma melhora extremamente significativa. Inclusive, creio que tenho aí estudos, né, sobre isso, tá? Não pesquisei, mas creio que tenho estudos aí a respeito desse tema. E é isso, meus amigos. Hoje foi para mostrar para você um tipo de punk, a utilização do café a partir do caroço de açaí, ou seja, um reaproveitamento e ainda gerando renda e sustentabilidade para aqueles que produzem. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá o like, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. Um grande abraço para vocês, uma ótima semana. Sejam sempre fortes e corajosos. Valeu!